Thank you.
pessoal, vamos então aqui jogar Final Fantasy V, então aqui na reta que vai vindo do Japão. Traduzido agora em inglês, como vocês vão estão a ver. Vamos lá. Se quiserem gameplay deste jogo, digam aí embaixo na descrição. Grande bom. Como a Square Enix é sempre, grande som. Quem gosta de Final Fantasy? Final Fantasy V é o típico Final Fantasy que uma pessoa costuma e conhece, uma batalha por turnos. Temos aqui a versão japonesa traduzida em inglês. Opa, podem pôr em português, salvo acho que há. É só depois meterem. Se quiserem mais gameplay depois deste jogo, avisem aí nos comentários. Vamos escolher aqui o nome, claro, do nosso herói. Kappa Games. Uma aventura épica na Super Nintendo jogando na Return Fire. Por acaso estou a jogar no comando da Return Fire. Não, não ouvi nada. As imagens são assim um bocadinho pequenininhas, normal. Se lembra o nome dele? Ah, está a dizer que temos com pressa. Vamos lá então. Ah, não está a dizer que tem que ir para o Ring Shrine. Vamos lá. Está a pedir para nós pelo vir connosco. E nós vamos levar o Chrome connosco. O que é que eu disse? Chamei Chrome, oh man. Kappa Games, will you continue my journey? Claro que sim, eu sou um aventureiro, claro que vou continuar. Kappa Games é um gajo lixado. Não fosse ele instrutor de artes marciais, de vários estilos diferentes. Vamos lá, Tom. Farewell. Eles estão a fugir sem mim? Que é isto? O boneco anda, parece um alien. Aqui montar no chocobo. Let's go. Vamos pegar aqui no nosso chocobozito e vamos à procura da terra de nunca. Mais uma aventura aqui. Ali foi onde é que caiu um meteorito meio estranho. Porque é que estava lá? Como é que conseguiu sobreviver duas pessoas no meteorito? Um bocado para o estranho. What? O Chocobo diz, eu não passo mais daqui.
passou aqui? Andar parece um alien. E caralho, só que eu posso com aquilo tudo. É lixado. Ei, caralho, ele soltou aquilo tudo. Já que zoar, né? Well then, let's go. A aventura começa nos confins do infinito. Peraí. Vamos gravar. Entramos dentro de uma caverna sinistra pra porra. Fight! Victory! Thank you.
encheram os sinistros. E caraca, porrada ali no veículo. Ai, Split of... Ih, altamente! Split of Recovery! Ei, caraca, apaguei-me level up, man. Vamos agora aqui ver, temos ali um cofre sinistro, mas para aí. Mas onde é que o cofre dá para pegar? Um alien. Ele pensa que escapa. Olha, deu um combate logo a seguir. Ei, apanhei uma letter. Agora tem mais proteção na cabeça. Vamos lá. Caraca, estes são mais sinistros, estes gajos aqui. O gajo dá socos, não tem espada. Já foste, Maria. Já foste também. Ih, level up. Piratas das Caraíbas.
Aí está a dizer que temos que entrar secretamente na nave, no barco. Ela é uma princesa, né? Ficámos presos. Muito bom. Olá pessoal, aqui é Kappa Games. Se gostarem aqui do canal Kappa Games, não se esqueçam de subscrever e vejam mais vídeos aqui e séries no canal Kappa Games. E Kappa Games off, my friends! Fui!